Frederic. Oh, tô branca de alguma coisa. Não sei o que foi. Aqui, ó. Espinho, galera. Estamos chegando numa ponte. Aguinha. Ui, bati a cabeça. Essa aqui é a valsa do pântano. Valsa mesmo, que loucura. Richard. Ai, me perdi. Gente, achamos uma conquista. Aqui é onde Shrek tomava aquele banho de lama no filme. Léo, diga uma sensação. Por quê, amigo?